Well, here's the one of the final steps, which is I just wire the jack and the volume pot with the pickup. And this one's ready to go. Here's the front. I gotta put the knob. Yeah, that's the pickup. And these two holes are the sound hole where I'm gonna glue the finishing. It's a nice stainless steel screen. Ela tá ficando. Tá ficando uma delícia. And the arm, I mean the neck. Coloquei as madrepérolas, marcação, já tá com os fretes na escala. Falta furar aqui três furos para colocar o tuning pegs. Essa vai ser de três cordas. E tem que dar uma envernizada. E já tá pronta para tocar. Stay tuned.